E aí, pessoal do meu canal, beleza? Quem fala aqui é Poulson Equipadora. Hoje a gente vai mostrar como é que desmonta o som original do Kwid. Esse daqui é 2018, modelo 2019. Tá aqui, ó. Beleza? Tá aqui, ó, meu cliente Antônio. Por mais de uma vez ele já veio aqui. Troca de carro, sempre tá passando por aqui pela loja pra gente fazer a instalação, beleza? Pronto, o caso é o seguinte, já deixei desmontado aqui para ficar mais fácil. Esse painel aqui é bem fácil de tirar, certo? Você tem que dar uma puxadinha aqui, ó. Aí ele destrava. E tem as travas embaixo. Agora tem que ter muito cuidado com essa trava aqui, ó. Essa danada aqui, ó. Tá vendo aqui? Porque se você puxar demais, pode quebrar a parte do painel aqui, ó. Tem que botar uma chavezinha por baixo aqui para destravar, beleza? Vamos lá, o que interessa. Você tira os conectores aí do vidro, do alerta, certo? Pronto. Quando eu desmontei, eu até quase que me decepcionei, porque só tem isso. Aí a gente vai colocar uma caixinha trio, certo? Agora também o bom é que ele já vem com Bluetooth. Menos mal, né? Tá aqui em cima. Aí a gente vai colocar uma caixinha trio com um módulozinho que tem entrada RCA. E esse aparelho aqui não vem com entrada RCA, não vem com nada RCA, certo? Aí o que acontece? Dá uma segurada. Ô Antônio, chega aqui rapidinho. Chega aqui. Segura aí, por favor. A gente vai fazer o que, ó? O som tá tocando, certo? As saídas, só tem essa quantidade de fio aqui, mas as saídas são essas, só tem duas, ó. Dianteira e dianteira. Do lado esquerdo, o aparelho de frente para você, do lado esquerdo, é o do lado de lá, que é em cima do painel. E o do lado direito, do lado de cá. Mostra aqui, por favor. Só tem isso, o carro só tem isso de som, certo? Pega lá o BC aí para mostrar. Aí você vai ligar aí. Você vai ligar esse lado de cá pro lado esquerdo e esse lado de cá com marrom pro lado direito. A gente vai fazer a instalação disso aqui, ó, do adaptador RCA. Vai fazer a ligação aqui e daqui, show, beleza? É isso aí, curte, comenta, compartilha, faz aí o que tu quiser para ajudar o canal a crescer. Valeu, e vou postar uma foto depois que tiver instalado aqui. Valeu, vai e até a próxima. Fui!